Bom dia. Hoje que o Papa chegou a Portugal para participar na Jornada Mundial da Juventude, a manchete do seu diário do Minho remete precisamente para a jornada que recebe de braços abertos jovens de todo o mundo. Foi o Cardeal Patriarca de Lisboa, Dom Manuel Clemente, quem ontem celebrou a missa de abertura perante muitos peregrinos concentrados no Parque Eduardo VII em Lisboa. Dom Manuel Clemente alertou para os riscos que os jovens correm ao trocarem o mundo real pelo virtual. Fazemos um segundo destaque, agora mais local, que remete para Braga. O município anunciou ontem que vai assegurar as respostas para as horas de ponta, as chamadas pontas letivas, ou seja, as manhãs ou tardes sem aulas das crianças com necessidades específicas residentes no concelho de Braga. Fazemos também um terceiro destaque, desta vez para a região, para Arcos de Valdevez, que valoriza a vila com um roteiro de arte urbana. A Câmara apresentou ontem a primeira edição do Muro Arcos, um festival de arte urbana que vai considerar um conjunto de criações de grandes dimensões num espaço público. Deixo assim com votos de um bom dia, na certeza de que amanhã cá estaremos para o informar.